A minha missão, além de eu ser esta mira, é revelar a verdade, somente a verdade. Seja mentira, seja capturar a mentira e tacar na cara, ou então ensinar a mostrar o que eles não sabem. Os inocentes, não tem mais inocente. Não tem. Tem esperto ao contrário. Esperto ao contrário que tem. Mas inocente não tem mais. Vem cá, joga aqui, ó. Joga aqui no moleque. Vocês é comum. E eu não sou comum. Poxa vida, eu jogava no mundo. Só o formato que é comum. Vou explicar para vocês tudinho agora, para o mundo inteiro. É cegar o cérebro, o gravador sanguíneo de vocês. E o meu, eles não conseguiram, porque eu estou formato gente, carne, sangue, formato homem, pá, eles não conseguiram. É a bronca deles é essa, do trocadilo. Do trocadilo. O trocadilo maldiçoado com gado. Hipócrita, safado, canalha, indigno, incompetente. Sabe o que que ele fez? Mentir para os homens, seduzir os homens, cegar os homens, seduzir os homens, incentivar os homens e depois jogar no abismo. Eita, puta, porra. Foi isso que ele fez. Entendeu? Por isso que eu tô na carne. Pra, sabe, pra quê? Desmascarar ele com a quadrilha dele todinha. E derrubo. Derrubo, falo que eu derrubo, eu derrubo mesmo. Quer me desafiar? É ruim. Ele é tão poderoso, ao contrário, que eu, até depois de a carne, veinha desse jeito, feia desse jeito, boba desse jeito, ele ainda quer mais. Ai, ai. É mole? Você é bobo, rapaz. Olha lá, os morros, as serras, as montanhas, paisagem e esta mina. Esta mar, esta serra, esta mina está em tudo quanto é canto, tudo quanto é lado. Até meu sentimento mesmo vê, todo mundo vê esta mina. Infelizmente, nesse período que eu comecei a revelar e cobrar a verdade, sabe o que que acontece? Felizmente, está quase todo mundo alerta. Erra só quem quer.
Isso aqui é um depósito dos restos. Às vezes é só resto. E às vezes vem também descuido. Resto e descuido. Quem revelou o homem como único condicional ensinou ele conservar as coisas. E conservar as coisas é proteger, lavar, limpar e usar mais o quanto pode. Você tem sua camisa, você está vestido, você está suado. Você não vai tirar sua camisa e jogar fora. Você não pode fazer isso. Quem revelou o homem como um único condicional não ensinou trair, não ensinou humilhar, não ensinou tirar, ensinou ajudar. Miséria não, mas as regras, sim. Economizar as coisas é maravilhoso. Porque quem economiza, tem. Então, as pessoas têm que prestar atenção no que eles usam, no que eles têm, porque ficar sem é muito ruim. O trocadilho fez uma tal maneira que quanto menos as pessoas têm, mais eles menosprezam, mais eles jogam fora. Quanto menos eles têm. Eu, Estamira, sou a visão de cada um. Ninguém pode viver sem mim. Ninguém pode viver sem Estamira. Eu me sinto orgulho e tristeza por isso. Porque eles, os astros negativos, ofensivos, suja os espaços e querem. Querem e suja tudo. A criação toda é abstrata. Os espaços inteiros é abstrato. A água é abstrata. O fogo é abstrato. Tudo é abstrato. Esta mira também é abstrato. Visivelmente, naturalmente, se eu me desencarnar e eu tenho a impressão que eu serei muito feliz e talvez eu poderia ajudar alguém. Porque o meu prazer sempre foi esse, ajudar alguém,
ajudar um bichinho. Tem 20 anos que eu trabalho aqui. Eu adoro isso aqui. A coisa que eu mais adoro é trabalhar. Infinito, tem o além, tem o além dos além. O além dos além, vocês ainda não viram. Cientista nenhum ainda viu o além dos além. Sabe de uma coisa? O homem, depois que ele fica visível, depois que nasce, ele, depois que ele desencarna, a carne, se for pro chão, dissolve, derrete, fica só os ossos e os raios, cabelos. E aí ele fica formato, a mesma coisa, mas só acontece que fica transparente, perto da gente. Meu pai tá perto de mim, minha mãe, os amigos. Ó. Tô vendo. A gente fica formato transparente e vai. Vai como se fosse um pássaro voando. Ó, lá em casa eu vejo muito. Vai muito lá em casa. Desce lá o homem, assim, o barrinho, o vale. Bom, descerem, correm, os tédios. Do mundo. O chefe, o leão, o barro, o pé. Bem, mas então agora vamos. Eu nasci no 7/4/41. A carne e o sangue. O formato. Formato homem, par. Mãe e avó. E aí então, sabe o que, que aconteceu? Eles levaram meu pai no 43. Aí nunca mais meu pai voltou. Entendeu? Meu pai chamava eu de tanto nomezinho. Chamava eu de uns nomes engraçados. Nerdinho. Neném. Finha do pai. Não tem nada, não. É. Aí, então, depois, sabe o que, que eles falaram? Depois eles falaram que meu pai morreu. Aí, então, minha mãe ficou pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo comigo. Judiação, né? Coitada minha mãe, mais perturbada do que eu. Bem, eu sou perturbada, mas lúcido e sei distinguir a perturbação, entendeu como é que é? E a coitada da minha mãe não conseguia, mas também puderam. Eu sou Estamira, né? Se eu não der conta de distinguir a perturbação, eu não sou Estamira. E eu não era, não, sou, não seria. E ainda teve... intervenção no Real Radar, verificar... Ah, o controle remoto. Ó, tem o controle remoto superior, natural, e tem o controle remoto artificial. O controle remoto é uma força quase igual assim, mais ou menos igual à luz, à força elétrica, à eletricidade. Agora é o seguinte, no homem, na carne e no sangue, tem os nervos. Os nervos da carne sanguínea
vem a ser os fios elétricos. Agora, os deuses, que são os cientistas, técnico, eles controlam, ele vê aonde ele conseguiu. Os cientistas determinados, trocadilhos, ele consegue. Porque o controle remoto não queima, torce. O cientista tem um medidor, controla. Igual o ferro ali, aquele que tem os números, tem para lã, tem para... tão simples, né? Passei menos mal depois daquele dia, mas depois voltou a atacar. Aqui, ó. Torcinha. É o controle remoto, minha força. É, olha, a câmera artificial, é, natural não me faz mal, é artificial, que faz mal pro cara. É na costela, é em tudo quanto é lugar. Aí, ó, foi na cabeça. O controle remoto, tudo é um só. Esse controle remoto tem o artificial e tem o natural superior, né? Agora tem o registrador de pensamento, você já viu? Ora, você não viu, rapaz? Você tá brincando comigo. Puxa vida, é a mesma coisa do... Eu já te falei. É a mesma coisa do eletroencefalograma? Mesma coisa. Escutou? Seu da bola. Trovão. E é mesmo. Ai. E vem relâmpago. Lá em casa ele sai debaixo da cama. Aí faz... Aí o relâmpago faz... O treino na área. Tempestade. Natal, pra mim, tudo que nasce é Natal. E ainda mais essa confusão misturada com o sofrimento de Jesus. Eu não tenho nada contra o homem que nasceu, entendeu? É, para eles o que era bom era o Deus. Depois eu revelei quem é Deus, porque eu posso, felizmente, sem prevaleção, sem repugnância. Com muito orgulho, com muita honra, esta mira eu. Posso revelar, revelei porque posso, porque sei, consciente, lúcido e ciente, quem é Deus, o que que é Deus, o que que significa Deus. E outros mais. Oh, você quer saber? Eu não tenho raiva de homem nenhum. Eu tenho dó. E eu tenho raiva, sabe de quê? Do trocadilho, do esperto ao contrário, do mentiroso, do traidor. Desse que eu tenho raiva, ódio, nojo. Jesus correu, escondeu, interna diante de nascer. O Jesus que eu conheço como Jesus, filho de Maria, filho de Israel, filho de rua,
E eu já tive dó de Jesus, agora não tem mais dó. Não tem mais dó de Jesus mais não. Eu já tive dó de escravo, não tem mais dó de escravo também não. Se eu sou aterentado com Jesus, me chamam de Jesus, me chamaram de sangue de barata, me chamam de sangue de Cazuza, me chamam de Maria, que é a mãe de Jesus, que Deus é esse? Que Jesus é esse? Que é isso? Vocês acham que eu sou feiticeira? Eu sou feiticeira. Mas não sou feiticeira farsária e nem perversa, não. Mas eu sou ruim. Perversa eu não sou. Mas ruim eu sou. Sou mesmo e não vou deixar de ser ruim. Sem perversidade. Na cobrança. Na cobrança. Mas eu conto até 3, eu conto até 10. Eu tenho controle superior. Além é um transbordo. Você sabe o que é um transbordo? Bem, é toda coisa que enche, transborda. Então, o poder superior real, a natureza superior, contorna tudo para lá, para aquele lugar. Assim como as reservas, tem as reservas, nas beiradas. Entendeu como é que é? Nas beiradas ninguém pode, homem pode ir lá. E aqueles astros horroroso, irrecuperável, vai tudo para lá, não sai lá mais nunca. Para esse lugar que eu tô falando, além dos além. Lá para as beiradas, muito longe, muito longe. Sanguíneo nenhum pode ir lá. Vocês não vão entendendo de uma só vez, que eu sei. Por isso que ainda estou aqui, visível, formato homem, pá. Homem, pá. Não estou formato homem ímpar. Formato homem ímpar é vocês. Formato pá é os mãe. As mãe é formato pá. E os ímpar é o pai. Transbordei de raiva. Eu transbordei de ficar invisível com tanta hipocrisia, com tanta mentira, com tanta perversidade, com tanto trocadilho. Eu, esta minha. As doutrinas erradas, trocadas, ridicularizou os homens. Ridicularizou mesmo. É isso mesmo. Lâmpada. Entendeu? Fez o homem expor ao ridículo para eles. Fez do homem pior do que um quadrúpulos. Então que deixaste os homens como fossem antes de ser revelado o único condicional. Bora, um atrás do outro. Bora!
Bora, bora, bora me pular um atrás do outro. Esse é o pinguelia. Esse é o Teobaldo, pô. Muito conhecido aqui, rapaz, na rampa aqui, com todo mundo aqui. Pode perguntar quem é o pinguelia, todo mundo sabe. Meu nome verdadeiro é Teobaldo dos Santos. Aí, pinguelo. Tá dando mole, né, pinguelo? Nunca fui preso. Não devo nada a ninguém. Pô, eu não tenho irmão nenhum, irmão que eu tenho só Deus, só. Pô. Nossa, minha parada é aqui. Aqui meu pombo aqui. Aqui tá dentro aqui, ó. Ó, comida não falta aqui. Quem falar que falta comida aqui na rampa aqui, está mentindo. Está mentindo, que é preguiçoso, né? Mas eles comem melhor do que eu, pô. Comem melhor do que eu, e se eu dizer pra você, você não vai acreditar. Comem tem melhor do que você, pô. Eu desço lá embaixo e ponho água gelada, pô. E tem isopor ali que eu boto água gelada pra eles tomar, pô. Hã? Nicolau. Chico Lico. Bolinha. Catraca, neguinho. Hã? Onde eu moro? Onde eu moro mais aqui na rampa. Mas tem muito lugar pra poder morar, pô. Hã? Eu não vou porque eu não quero ver os satisfeitos com meus destinos. Hã? Não tem aborrecimento nenhum aqui. Eu conheço todo mundo tem intimidade comigo, eu tenho com eles. Hã? Bora! Um atrás do outro, pra cá. Bora, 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 bora. Um atrás do outro. Vocês são meus, pô. Daqui 2 dias isso aqui já tá cheio, igual. Eu gosto de falar lixo não, né? Mas vamos falar lixo. É cisco, né? É caldinho disso. É fruta, é carne, é plástico fino, é plástico grosso, é não sei o que lá mais. E aí vai azedando, é laranja, é isso tudo. E aí faz esse porque, sabe? É, e aí imprensa, azeda, fica tudo danado e faz a pressão também. E aí vem o sol, esquenta, mais o fogo de baixo. Aí forma o gás carbônico. Entendeu? Do qual o gás carbônico serve para até para cozinha, para qualquer coisa. Mas ele é forte, ele é branco. Quem não consegue a... Tem gente que não se habitua com ele. Não dá conta. É tóxico. Felizmente, graças a que eu tenho aquela casinha lá, aquele barraco. Eu acho sagrado meu barraco, abençoado. E eu tenho raiva de quem falar que aqui é ruim. Sai daqui e eu tenho para onde descansar. Isso que é a minha felicidade. Entendeu? Ela é igualzinho o pai dela, a cara. Meu pai era... Era grosso, temperamental. Olha, Zé, o que é isso aí, hein? Bom. Olha o pé. Olha o pé no prego. Era bom. Foi lá. Gostava muito dela, mas eles brigavam muito. Apesar de parecer gostar muito dela, mas tinha outros casos, outras mulheres. Era uma vida, né? Uma vida de verdade. Aqui a gente tem que se esforçar, vendo essa vida, a gente tem que se esforçar pra dar força pra ela continuar vivendo, que eu não acredito que ela esqueceu tudo. Acho que ela vive nesse mundo pra esquecer o que nós já vivemos. Vem. Errou muito ele.
Mas como ele não tá aqui pra se defender, a gente não pode estar tá malhando, falando nada, né? Enquanto você estiver, ele está. Mas mesmo assim, né? Sangue é sangue. Pai é pai. Eu... Ele morreu gostando dele. Gostava dele. Bem, quando eu fui no Goiás, sabe o que aconteceu? Foi 2 PM pra bater em mim. Ué, porque queria que eu aceitasse Jesus no peito e na raça. É, e Deus no peito e na raça. Então eu não sei. Ela é contra Jesus e contra Deus. E você? E eu não sou contra, presta atenção. Mãe, cada um tem um ponto de vista. Que ponto de vista, porra nenhuma? Deixa eu te altar, ainda tá com isso ainda. Olha essa porra aí, ó. Cada um tem deixa um ponto de vista, deixa eu ser destalhada. Deixa eu ser destalhada, deixa eu ser otária. Jesus nem filho... E eu não sou contra ele. Eu tenho, pelo contrário, eu tenho dó. Eu tenho dó dele. Entendeu? Eu conheço ele desde antes de nascer. Desgraça de tanta burrice. Tanta coisa teimosa, pô. Eu não falei pra vocês lá no hospital? Mãe, eu só tô falando que eu tenho meu ponto de vista, a senhora tem um que ponto de vista? Qualquer ponto de vista errado? A senhora gosta do rosa, eu gosto do amarelo. Quem gosta do rosa, gosta do amarelo. Eu sou obrigada a gostar do rosa, igual rosa. Não tem nada a ver com isso. E a senhora gosta de outra coisa. Quem foi que falou que eu não gosto dele? Só não é isso que vocês pensam. Mas só sabe, não é isso que vocês pensam. Não é isso que vocês pensam. Mas você não sabe o que eu penso. Esse livro aqui é Testemunho de Jeová. Mãe, ele já leu um bocadinho, ele já tá... Não, mas eu levo muito livro. Não, eu leio de todas as igrejas, de todas as religiões, para poder ter um parecer. Não, de cada um. Eu faço estudo, de cada um tira um ponto. Mas eu aprendo assim, de acordo com a fé que Deus me deu. Vem fazer. A Bíblia fala que... Papel aceita até levar no banheiro. Tá pior do que eu, mas bom é quando a pessoa usa o nome de Deus para fazer piada, para enganar e para debochar. Epa, isso aqui é... Não, isso aqui é... Não, estopa, estopa, que senão a gente vai ter até amanhã de manhã. Ela não é louca, mas ela... Ela precisa do... Não, ela... não é completamente 100%, entendeu? É. Cadê ela? Fala, fala. Ela tá na cozinha. Deus que me livre. Mas ela morrerá mais feliz se for no meio da rua do que numa clínica lá, se ela tiver... Mas... Ela prefere viver 2 anos livre do que viver 5 anos bem trancada num lugar. Não, você, você não tá me entendendo. Isso aí não vou dizer que ela vai ficar a vida, o resto da vida, ou o pouco, sei lá, o muito ou pouco que ela tiver. Ela vai ficar até pelo menos, ela, entendeu? Ela, o que eu acho mais o problema dela é o sistema nervoso. Mas só que pra ficar lá, teria que ser dopada, amarrada. Pra mim, ele é mais forte do que eu nesse caso. Se precisar de amarrar e dopar, é com ele mesmo. Eu já não... Ei, Adriana, quer levar um carro? Eu acho de ação, não tenho coragem de deixar, entendeu? Não? Eu acho que é pau, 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 tia. Tá dando controle remoto aqui. Aí, tá vendo? Ele entra... Vivia com meu pai, né? Numa casa boa. Meu pai era mestre de obra. Ganhava razoavelmente bem. Tinha uma Kombi, tinha uma, na época, uma Belina. Ela andava com pecinhas de ouro. Eu também tinha bastante, meu pai dava. Até então, tudo bem. Vivia bem com ele, mas o meu pai judiou muito dela, muito, muito, muito dela mesmo. Com traição. Levava a mulher até dentro de casa, dizendo que era colega. Aí ela não aceitou. Aí ela começou a brigar, né, xingar. Aí ele puxou faca pra ela, ela puxou pra ele, aquela brigarada toda. Aí botou a gente pra fora de casa. Aí de lá começou a luta, né? Culpa é do hipócrita, mentiroso, esperto, ao contrário, entendeu? Que joga pedra e esconde a mão, do qual, antes de ontem, eu dei uma briga com meu próprio pai astral. O senhor viu? O senhor ouviu? O toró? O senhor sabe o que é um toró? Eu estava brigando, eu! Estava brigando com meu pai, astral.
Eu? Se eu não fosse casado e esse senhor não fosse casado, eu casava com esse senhor? E se eu não fosse casado, eu casava com ela? Opa! É a mesma coisa que eu já casei muitas vezes já. Sou separado e não quero saber mais de mulher, não. Prefiro ficar sozinho, Deus. A punheta? Isso, tô com a punheta que é melhor. Pô. Ei, Jorge. Ai. Colombina, onde vai você? Eu vou dançar. Eu te avisei, cabra safado. Me respeita, cabra safado. Já era. Matou todo mundo. Minha namorada é ela. Eu vou casar com essa pinguela. Vou mesmo, com esta mesmo. Quando ela quiser. Passou o cerol. Que é a idade que ela tem, eu também tenho que fazer a idade dela. E um bom casamento, né? E não tá bom, pô. Tá bom direito, né? Uaco time. Uaco anestone. Uaco anestone. Ela que te ama, você tem. Dela, mas não, mas não me não falei, me sofre. Ano, na cama. Nem a é uma cena, nem a boca. Eu te amo. Mas você é indigno, incompetente. E eu não te quero nunca mais. Eu lamento. Eu te amava. Eu te queria. Mas você é indigno. Incompetente. Otário. Pior do que um porco sujo. Advirta-se. Faça a mão pra. Deixa-me. E eu prefiro o destreço. Anda-se no meu corpo, nunca mais encostarás em mim. Tecno Jaime, une a estrela. Dei lei estone, dei cobri. Ainda não vou, estou a carinha me tu trente me tá espai teste dei tu lhe veste nunca de nina cai sobre mim cabei tu vica. Minha mãe, quando ia trabalhar no Jardim Gramacho, logo quando ela começou, ela passava duas semanas, às vezes uma semana, dormindo ao relento, sei lá como, às vezes em barraca, às vezes ao relento mesmo lá em cima, lá na rampa lá, e depois vinha pra casa, tomava banho, se limpava toda bonitinha, ficava perfeita, depois voltava de novo e assim ia. Passou 5 anos assim.
Eu e meu irmão, um dia chamamos ela, mãe, sai dessa vida lá do lixão, lá é difícil, a pessoa tem que dormir no relento e coisa e tal. Aí conversamos, é perigoso achar um negócio que fura você, te contamina. Ela quis sair. Aí ela foi trabalhar no Mar e Terra. E quando ela saía, dia de sexta-feira, sábado, eu acho assim, aí se reunia com os colegas que trabalhavam, né, nas firmas, ia parar beber uma cervejinha e coisa e tal. E depois, na hora de ir embora, cada um ia pro teu canto, né? E ela vinha sozinha. Aí foi estrupada uma vez no centro de Campo Grande, foi estrupada uma segunda vez aqui nessa mesma rua que eu moro, na época não tinha nem luz aqui. Aí falou, né, que o cara fez sexo anal com ela, e ela gritando, para com isso, pelo amor de Deus, que Deus, esquece Deus. O estrupador falava pra ela e fez sexo de todas as formas que quis com ela e depois mandou ali, ó, se adianta, minha tia, se adianta, mandou ela embora. Aí chorava, contava, esse caso era muito revoltada, né? Nesse tempo ela não tinha alucinação nenhuma, não tinha perturbação nenhuma, muito religiosa e acreditava que Deus ia... que aquilo que ela estava passando, tipo, era uma provação. Começou a alucinação assim. Ela começou a chegar em casa e falou assim, Dona Maria, que é minha sogra, você sabe quando eu cheguei lá no meu quarto hoje para trabalhar, tinha feito um trabalho de macumba para mim. Agora você vê se eu acredito nessas coisas, essas palhaçadas danadas, o pessoal de vez trabalhar, né, para adquirir as coisas. Aí pisou na macumba, jogou a tal da macumba fora, fez não sei o que lá mais. Eu vou acreditar nessas coisas nada, que Deus me protege, Deus é tudo, é Deus que me guia e me guarda. Tá bom. Aí um mês depois começou, ó, eu tenho a impressão que tem gente do FBI atrás de mim. Eu tenho a impressão que tem pessoas que tá no... quando eu pego um ônibus, tem pessoas que tá me filmando dentro do ônibus, eu não sei pra quê. Tipo com câmera escondida. Um dia sentou lá no quintal da minha sogra, aí olhou pros pés de coqueiro, olhou. Aí virou pra minha sogra e falou assim, olha, isso aqui é o poder. É, isso que é tudo que é real, isso é que é real. Naquele dia, eu acho que ela desistiu mesmo de Deus e... agora é só eu e o poder real e acabou. Trocadilho safado, canalha, assaltante de poder, manjado, desmascarado. Me trata com o meu trato, que eu te trato. Me trata com o teu trato, que eu te devolvo o teu trato. E faço questão de devolver em triplo. Onde já se viu uma coisa dessa? A pessoa não pode andar nem na rua que mora, nem trabalhar dentro de casa. E nem no trabalho nenhum, em lugar nenhum. Olha o senhor, assim, que Deus é esse? Que Jesus é esse? Que só fala em guerra e não sei o quê. Não é ele que é o próprio trocadilho? Só pra otário, pra esperto ao contrário, bobado, bestalhado. Quem já teve medo de dizer a verdade? Largou de morrer? Largou? Quem anda com Deus dia e noite, noite e dia na boca, ainda mais com os debochos, largou de morrer? Quem fez o que ele mandou, o que o da quadrilha dele manda, largou de morrer? Largou de passar fome? Largou de miséria? Ah, não dá. Não adianta. Ninguém, nada vai mudar, meu ser. E eu sou esta mira aqui, ali, lá, no inferno, nos infernos, no céu, no caralho, em tudo quanto é lugar, não adianta! Quanto mais essa desgraça, esses piolhos de terra suja, amaldiçoada, excomungada, que renegou os homens como único condicional, mais ruim eu fico, mais pior eu sou. Perversa eu não sou, não, mais ruim eu sou. E não adianta. Antes de eu nascer, eu já sabia disso tudo. Antes de eu estar com carne e sangue. É claro, se eu sou a beira do mundo. Eu sou esta mira.
Eu sou a Bira, eu tô lá, eu tô cá, eu tô em tudo quanto é lugar. E todos dependem de mim. Todos dependem de mim, de esta mira. Todos. E quando desencarnar, vou fazer muito pior. Sou Leopoldo, falecido Leopoldo Fontanive, né? Meu pai de criação, ele não deu dinheiro nenhum para ajudar minha mãe, não. Então, aí eu fiquei ligando a semana toda para esses hospitais, né? Da cabeça das pessoas, ver se tinha vaga para poder internar ela. Eu tinha combinado com ele assim. Aí fui no hospital lá de Caxias, fui primeiro com o velho, né? Fui no carro dele, aí consegui uma ambulância. Aí fomos para lá. Fomos para lá pro lixão. Aí chegou lá até os bombeiros, tava com medo de encostar a mão nela porque ela queria morder e tudo, e começar a gritar o nome de entidade de macumba, né? E daquele jeito chega espumando, né? Parecendo um bicho mesmo, né? Gritando, aí eles pegaram uma corda e amarraram ela, né? Com a mão para trás assim, enrolaram. Aí fomos pro hospital de Caxias, chegou lá, a menina lá falou que não, aqui não dá para internar, que aqui não tem esse tratamento. Tinha que levar para Engenho de Dentro. Aí fomos chegar lá em Engenho de Dentro. Engenho de Dentro, tudo bem. Tinha que entrar ali e não sai, né? Só com a autorização do responsável. Aí, no caso, eu era responsável. Aí comecei a preencher a ficha. Aí não quis aceitar, mesmo com os bombeiros lá falando, entendeu? Conversando. Aí, quer dizer, tivemos que voltar e levar ela lá para a caixa de novo. Aí mandaram eu esperar ela acordar. E quando ela foi acordando, que eu fui, mãe, vamos embora, ela já veio me mordendo. Aí eu falei, o que é que eu posso fazer? Deixei ela lá. A desgraçado da família Itália, juntamente com aquele meu filho, me pegaram aqui dentro, como eu só fosse uma fera, um monstro, algemado. E aquele meu filho ficou contaminado pela terra suja, pelo baixo nível, pelo insignificante, parecendo um palhaço lá dentro do hospital. A coisa mais ridícula. Eu não vivo por dinheiro. Eu faço dinheiro. Eu que faço. É você que faz. Eu não vivo para isso, por isso. Eu que faço. Não tá vendo fazer? Entendeu agora? Controle do remoto. Atacou. Desde de manhã. A noite inteira. Perturbando os astros negativos, ofensivos. Ele está pelejando para ver se atinge uma coisa que se chamam de coração meu, ou então a cabeça. Eles estão fudidos. Tão poderoso, ao contrário, o hipócrita safado, traidor, mentiroso, manjado, desmascarado, que se mete com a minha carne visível, com a minha camisa sanguínea, carnífera, esta mira. Ele está fudido. Está fudido comigo, até para lá dos esquentos do inferno. Descarregaram uma coisa muito importante aqui, que é o de comer, enlatados, conservas. Amanhã, por causa disso, eu vou preparar uma bela de uma macarronada, entendeu? Macarrão lá já tem. Deixa eu ver o que é isso. Agora, no momento, eu não sei nem o nome disso aqui, mas é conserva. É preparado lá fora. E boa, sabe? Aqui, ó. Isso aqui também eu ponho no
Isso aqui eu como é purim, palmito. Veio uma carga muito boa, olha, tá vendo? E eu ponho no molho do macarrão também. Tá vendo? E às vezes fica até melhor do que lá no restaurante. Pra quem sabe preparar, né? Tem o Lúcido, daquilo que eu escrevi lá, que é o Lúcido, é isso aqui. Tem o ciente é o saber, do qual Jesus não sabe ler nem escrever, mas ele aprendeu toda coisa de tanto ele ver o Lúcida. A tua lucidez não te deixa ver a lucidez e a lucidez. A lucidez e a ilucidez. Tá bom. E o sentimento, né? Consciente, lúcido e ciente. E tem o sentimento. Tá bom. O que fica pegando, acolhendo, gravando, é o sentimento. Agora, por exemplo, sentimentalmente, visivelmente e invisivelmente, formato transparente, conforme eu já lá te disse. Eu estou num lugar bem longe. Num espaço bem longe. Esta mira está longe. Esta mira está em todo lugar. Esta mira podia ser irmã, ou filha, ou esposa de espaço, mas não é. Espera aí que eu tô descendo. Olha lá, aonde é que eu estou? Eu estou aqui e estou lá. Vocês não aprendem na escola, vocês copiam. Vocês aprendem é com as ocorrências. Eu tenho neto com 2 anos que já sabe disso. Tem de 2 anos ainda não foi na escola copiar hipocrisias e mentiras e charlatãs. Ó, tá escutando? BTG PT14059, câmbio, bicho. Fala, Majeté, fala. Hã? Dezenove, três, pois. É quase que o bruto, a minha sarrenha que está fora. É morrendo, está saindo de BA. Está saindo de BA. Estou morrendo. Estou no seu lindo de chuva. Eu vou morrendo. Ah. Daqui a pouco também o Gotaham e tem coin. E diz a rainha, tem rainha. Não! Nem cabelo do seu lindo. Não tá raio, Anny! Dá pra correr no bobeiro, papo! Meta pessoal? Ah, que da reino lá do sul! E tu? Ela que sai! Temo ham, pete, e tu? E não sei pecar, né? Lá qual? É só ela nem me. Ela só não me deu. Ela só não me deu.
É da questão, ó, vai. Vai lá, vina lá, vai lá, tô fora. Tchau. A doutora me perguntou se eu ainda estava escutando as vozes que eu escutava. E eu escuto os astros, as coisas, os pressentimentos das coisas. E eu tem hora que eu fico pensando, como é que eu sou lúcida? Esta mira sem carne, esta mira invisível, vê e sente as coisas tudinho. Por isso que eu sou esta mira mesmo, né? Tem vez que eu fico pensando, mas eu não sou um robô sanguíneo. Eu não sou um robô. Eu falei pra doutora Alice, minha cabeça tem hora que perto dá choque, assim, não dói não, dá agonia, dá choque. Bate assim igual a onda do mar, tchá, tchá, igualzinho a onda do mar. A doutora passou remédio para raiva. Eu fiquei muito decepcionada, muito triste, muito profundamente com raiva dela falar uma coisa daquela. E aí ela ainda disse, ainda sabe o quê? Que Deus que livrasse ela. Que isso é magia, telepatia, a mídia e o caralho. Porra, pra quê, porra? Ela me ofendeu demais da quantia. Aqui, ó. Ó o retorno, 40 dias. Presta atenção nisso. Olha, e ainda mais. Eu conheço médico mesmo. Direito, entendeu? Ela é copiadora. Eu sou amigo dela, eu gosto dela, eu quero bem a ela, quero bem a todos. Mas ela é copiadora. Eles estão, sabe, fazendo o quê? Dopando quem quer que seja com um só remédio. Não pode. O remédio, quer saber mais do que esta mira? Presta atenção. O remédio é o seguinte. Se fez bem, para. Dá um tempo. Se fez mal, vai lá, reclama, como eu fui 3 vezes, na quarta vez que eu fui atendido. Entendeu? Mas eu não quero mal deles, não. Eles estão golpeando o tal de diazepam, então. Entendeu? Se eu beber diazepam, se eu sou louca, visivelmente, naturalmente, eu fico mais louco. Entendeu agora? O tal do diazepam. Não, eles vão lá só com o peia. Uma conversinha qualquer e só com o peia e tô. Ó, o que que é, rapaz? Ah, isso não pode não, senhor. Como é que eu vou ficar todo dia, todo mês, cada marca, e eu vou lá apanhar o mesmo remédio? Não pode? É proibido. Ai! Ai! Não pode? Entendeu agora? E eu não estou brincando, eu estou falando sério. Aqui, ó. Você vê como é que é o remédio. E eu ia devolver a ela, porque ela, os serviciados deles, porque não sou eu. Às vezes pode precisar, está aqui,
Porque na faculdade do exército, quando eu fui operado, aqui, ó, tá enxergando? Aqui, ó, entendeu? Eles me deram o remédio. Eu fui lá na faculdade de Botafogo, faculdade do exército em Botafogo, e devolvi na farmácia. Falei com o médico e devolvi. Porque eu não estava precisando desse remédio. Porra, quem sabe sou eu, quem sabe é o cliente. Fica se viciando, dopando, vadiando pra terra suja, maldita, excomungada, desgraçada. Mais ainda, o que é marrejado, desmascarado, desgraçado. Porra. Aí, ó, tudo quanto é remédio que ela passou pra mim, eu bebi. A quantia, o limite. Toda coisa tem limite. Esses remédios são da quadrilha da armação do dopante pra cegar os homens, pra querer Deus, Deus falsário, entendeu? Esses remédios são dopante pra querer Deus falsário, entendeu? Ela falou que Deus que livrasse ela, o trocadilho é ela. Mais ou menos 12 anos passados, já era motorista e era voluntária de um hospital. E aí eu conheci uma pessoa, uma senhora muito bacana. E um dia ela chegou lá em casa com essa menina, era pequenininha assim, pela mão, e falou assim: "Anjo, tenho um presente pra você." Aí eu falei: "Não vai me dizer, filhinha, que é essa coisinha aí?" Ela falou: "É esse bichinho do mato aqui, tô trazendo pra você cuidar." Aí eu falei assim: "De onde ela saiu?" Ela me contou a história da menina, que a menina vivia na rua com a mãe catava lixo, e que o irmão dela mais velho não queria aquela vida para a menina, era muito preocupado com isso. Aí ela falou: "Vou marcar uma reunião com os irmãos te conhecerem, que há um impasse. A irmã quer botar a menina no colégio interno. O irmão acha que ela deve ir para uma casa de família para ter um lar. Mas o irmão era mais velho, decidiu que ele que deveria decidir, e tudo bem, fiquei com a menina. Até então, eu só ouvia falar da Estamira, que ela era de rua, que ela era mendiga, que ela catava lixo, que vivia disso. E aí um ano depois comecei a levar a menina de novo para a mãe ver. O encontro foi dramático demais, demais. A menina tremia igual vara verde quando viu a mãe. Eu falei para a mãe que eu tive que mentir para a mãe me respeitar um pouco, não querer tomar a menina, né, que a gente tinha aquele medo ainda. Eu falei para a mãe que eu era um assistente social de um colégio interno do governo e que o juiz que me deu posse da menina, de tirar a menina da rua, inventei uma historinha, com consentimento do Hernani, naturalmente, para a mãe acreditar e não querer levar a menina na marra de volta. Ela queria muito uma família, um lar. Então ela se adaptou com muita garra a nós, muito mesmo. Maria Rita, entra aqui. Boa tarde. Boa tarde, cara do pai. Tem marido. Ué, mas pra que demorou desse tanto? Ah, um carro que enguiçou. Ela tá bem, mãe? Tô. Olha, pra mim, que eu vivi lá, Jardim Gramacho, é um local de trabalho. Sei lá, eu tenho uma imagem um pouco macabra daquele lugar onde eu vivi, porque eu vivi muita coisa. A maioria da parte que eu vivi lá foi ruim. Eu era uma que catava entre os lixos. Aí eu tinha, eu acho que uns 6 anos, porque eu fui morar com essa minha madrasta. Eu tinha 7 para 8, eu já tava fazendo 8. E era horrível. Eu tinha que pedir muito, trabalhar muito para conseguir um sanduíche, eu lembro. É muito triste, sabe? Porque eu saí de perto da minha mãe, meu irmão me tirou, e eu já com a cabeça já cresci pensando em ajudar ela. Mas ela é um pouco difícil de querer se ajudar. Eu, sinceramente, se eu pudesse, eu não tinha saído de perto da minha mãe. Não tinha mesmo. Mas se aquele gramacho continuar, pode contar que ela vai morrer lá. Pode ter certeza. Vamos preparar o macarrão? Vamos preparar o macarrão. Tá. E vou ser sincera, queria cozinhar igual a minha mãe, tá? É? Eu queria cozinhar igual a minha mãe, porque
Minha mãe cozinha bem. Não chega tão. É da minha frente. Atrapalhando, né? A minha mãe, ela tá, acho que com medo do mundo. Porque ela falou uma vez assim pra mim, que acha que Deus não existe, que quando fala em Deus ela fica nervosa. Ela chegou, acho que um determinado tempo da vida dela, que se apagou dentro dela a fé. O que falta da minha mãe é fé. Depois que, né, que ela entende como esse real poder, é supremo, né, no caso, né? E Deus é a posição, né, que é supremo. E Deus, porra nenhuma! Entendeu? Não sabe nem o que é Deus? Aí, em nível de Gênesis, ele fala, né? Aí, por final, ele fala, façamos homem a nossa imagem, segundo a nossa semelhança. No Apocalipse, né, que é o livro final da Bíblia, do Novo Testamento. Enganoso é o coração mais do que todas as coisas, e perverso, quem o conhecerá? Jeremias 17, 9. Que tristeza, hein? Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo seu caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Assim, assim, o Senhor Jesus... Entendeu? O meu ouvido não é privada, otário. O Senhor livrar da tentação, não sei nem o quê. Os piedosos reservados injustos para o dia do juízo para serem castigados. Segundo São Pedro 2, 9. Há caminho que ao homem parece direito, mas ao fim dele são os caminhos da morte. Provérbios 14, 12. Porque qualquer que guardar toda a lei se deslizar em um só ponto, é de todos. Santiago 2, 10. Certo, vai céu, vai pro caralho. Pistaiado, bobado. Vai pro desgraça, pro caralho. Vai tomar no cu. Pistaiado, bobado. Meu ouvido não é aprovado. Dentro da minha casa. Dentro da minha casa, porra. Eu não caguei essa casa, não. Não foi cagado, não. Foi trabalhado, suado. Dia e noite, no sol e na lama. Vai pro inferno, vai pro céu, vai pro caralho. Vai tomar no cu. Vai pro caralho, desgraça. Vai pro inferno. Vai pro céu, vai pro caralho. Entra dentro do cu da sua desgraça. Vai pro céu, vai pro inferno, vai pro caralho. É o resultado de coisa, né? Vai tomar no cu. Baixa o nível imundo. Bom, shalom Adonai. Vai tomar no rabo. Vai tomar no seu cu. Entra dentro do cu da desgraça, da sua desgraça. Esses pastores, todinho vigarista, vadio, vagabundo. Todos eles. Pior do que os padres. Pior do que absoluta. Consciente, lúcido e ciente. Absoluta. Sou louca, sou doida, sou maluca, sou azogada. Sou essas quatro coisas. Mas, porém, consciente, lúcido e ciente sentimentalmente. Só comecei a revelar em 86. Revelar de verdade mesmo, porque era muito abuso. Por isso é que eu estou revelando que o cometa está dentro da minha cabeça. Sabe o que é que significa a palavra cometa? Comandante. Comandante natural. Comandante. Então, conforme eu Drenis, Lain, Denis e Diz, Enialpie, Oai, Lai, a constelação, todo meio, eles. Ficou com raiva do cometa, ele está com raiva do cometa. Há determinados astros perversos, astros negativos. Está com raiva do cometa porque o cometa achava que ele não deveria procurar uma carcaça como a minha. Aí volta lá. Procurar uma carcaça como, sabe? Maria Raelense, mãe de Jesus, que concedeu Jesus. Jesus, filho de Davi Carvalhense. Ani, corroterite, irabantin, demiro, ani, glone, estelia, guai. Ai, mantenha controle. Mantenha controle.
O cometa é grande. É por isso que eu passo mal a carcaça, a carne. Porque ela é muito grande. Ele não é do tamanho que vocês veem. Daqui, ele não é lá no alto espaço, não. Lá no alto espaço é o reflexo. Ele é aqui embaixo. Ele não é lá em cima, não. É aqui embaixo. É lá, vocês veem, é o reflexo. A lua é lá no morro, lá, ó. Não é lá, não, assim, não. É o reflexo, é o contorno. Ai. Mantenha o controle, Cassiano. Mantenha o controle, Cassiano. Aqui é um disfarce de escravo. Escravo disfarçado de liberto. De libertado. Olha, a Isabel, ela soltou eles, né? E não deu emprego para os escravos. Passam fome, comem qualquer coisa, igual os animais. Não tem educação. É aí, então... É muito triste. Foi combinado alimentar-vos o corpo com o suor do próprio rosto. Não foi com sacrifício. Sacrifício é uma coisa. Agora, trabalhar é outra coisa. Absoluto. Absoluto. Eu, Estamira, que vos digo ao mundo inteiro, a todos, trabalhar, não sacrificar. Olha só, eu não podia não, tá? Né, Estamira? Não, não. Nunca podia dar. Só teve um dia que me estranhou, né? Quem? Eu estranhei, senhor. Teve um dia me estranhou. Então tá mesmo, né? Tá. Eu vou falar um negócio aqui. Vai falar. Então. Ó, quer passar a mão aqui? Peraí, calma, já chega. Peraí um pouquinho. Deixa eu falar uma coisa séria aqui. Vai falar, tá ligado? Não, ó, eu tava verificando uma coisa. Vai falar, tá ligado? Ô, João, por favor, calma. Tá, pode falar, sua amiga. Uma coisa séria que eu vou falar. Tá, então. Não é por mim. Ué, tô falando nada. Eu tô falando aqui, João, por favor. Eu sei, pô, você retira, por favor. Eu sei, pô, chama. Pois eu não tô orientando ninguém, nem quero orientar ninguém. Eu tô alertando. Porque eu tenho a impressão... Entendeu, sabe? Pô, meu demais. Eu bom, só ninguém não. Eu bom, outra coisa. Entendeu? Mas eu considero todo mundo, respeito todo mundo, entendeu, cara?
respeitador, sabe? Todo dia ele deita lá. E quando não deixa ele deitar lá com medo dele queimar, ele acha ruim. E eu fico com dó demais, ele é muito bom, o João. Entendeu? Eu tenho dó muito dele, ele é muito bom. Ele sabe ler e escrever muito. E mesmo assim acontece essas coisas. É o trocadilho que fez isso com as pessoas. O homem não pode ser incivilizado. Todos os homens têm que ser iguais, têm que ser comunista. Comunismo. Comunismo é igualdade. Não é obrigado todos trabalhar num serviço só. Não é obrigado todos comer uma coisa só. Mas a igualdade é a ordenança que deu quem revelou o homem, o único condicional. E o homem é o único condicional, seja que cor for. E eu sou esta mira, eu não importo. Eu podia ser da cor que fosse. Eu formato homem, pá, mas eu sou esta mira e eu não... Mas eu não admito, eu não gosto que ninguém ofende cores e nem formosura. O que importa, bonito é o que fez e o que faz. Feio é o que fez e o que faz. Isso que é feio. A incivilização que é feio. Comunismo superior. O único comunismo. Quero mais é paz na minha vida. Paz, sofrimento, nunca mais. Feliz Natal. Feliz Natal, mais nada. Eu, Estamira, visível e invisível. Eu tenho muitos sobrenomes. E esses sobrenomes vêm de todo lugar. Lamentavelmente, o pai da minha mãe é família de Ribeiro. Tudo polícia, tudo general, tudo não sei o quê, né? Ele é estripador. Ele estripou a minha mãe e fez coisa comigo também. A minha depressão é imensa. A minha depressão não tem cura. E quando eu tinha 9 anos, e eu pedi ele para comprar uma sandália para mim na festa que eu queria a sandália. Ele falou que só comprava se eu deitasse com ele. Eu não gosto do pai da minha mãe, porque ele me pegou com 12 anos e me trouxe para Goiás Velho. E lá era um bordel. Era um bordel, sabe? E eu prostituí lá, era da filha dele. Aí o pai do Hernan, ele me conheceu lá, onde meu avô me deixou, lá no bordel. Aí eu já tinha 17 anos. E gostou demais de mim, deu no meu pé, arrumou uma casa e pôs eu dentro da casa. Mas o pai do Hernan, ele era muito cheio de mulher. E eu peguei e não aguentei. Larguei tudo dentro da casa, só apanhei o menino. Apanhei o menino e ia embora para Brasília. Eu tava lá na casa da tia, lá em Brasília. Apareceu o pai da Carolina lá, o italiano. E levou eu na casa dele. Aí deu certo. Depois nós fomos morar juntos.
E ele também é cheio de mulher. Eu vivi com ele 12 anos. Tive a Carolina e tive esse que fez o cesário. Esse que fez o cesário nasceu invisível. E eu acho que é o que mais me ajuda é esse que nasceu invisível. Deus estrupador, Deus traidor, trocadilo, que não respeita mãe, que não respeita pai. Eu, hein? Oh, mas cadê sua tia Maria Rita? Cadê o Renato, que mora bem ali na casa da sua mãe? Eu. Não adianta nem tentar me esquecer. Que furando muito tempo em tua vida eu vou viver. Se você pretende saber que eu sou, eu posso lhe contar. Agora. Nas curvas da estrada do Santo. Você vai me conhecer. Por acaso, numa curva, você me lembra do meu mundo. Vovó, por que o filho estava assim, grato assim de Deus, assim? O que, que ele fez para a senhora? O que, que você sabe de Deus? O que, que você sabe de Deus? Você que está cedendo a ovo. Eu achava que você fosse mais inteligente. Você tem apenas 10 anos. Ah, que você ficar grande, você vai ver. Tomara que você ficar grande. Tomara que você ficar grande. Mas se ele não poderia estar aqui agora também. O quê? Mas se ele não poderia estar aqui agora. É ruim! Você me respeita! Eu não quero perder a paciência. Eu não quero perder a paciência. Porque você é meu neto. Você está com Deus enfiado no seu cu? Deus está enfiado no seu cu? Para falar isso para mim? Você quer saber? Eu tenho 62 anos. Você quer saber mais de Deus do que eu? Eu vou na tua casa. Porque eu tenho dó de sua mãe. Eu tenho dó de sua mãe. Porque foi eu que pari ela. Não foi Deus que pariu sua mãe, não. Foi eu. Foi eu que pari. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui que eu pari. Aqui, ó. Foi aqui, ó. Que eu pari sua mãe. Aqui, ó. Foi aqui, ó. Eu vou na sua casa por causa disso. Senão eu não ia, não. Eu tô aqui, nessa guarda, por causa disso. Foi eu que pari. Foi Deus que pariu sua mãe, não. Quem pariu sua mãe foi eu. Você pega teu Deus e vai pro caralho, vai pro inferno, vai pro céu, vai pro caralho. Eu estou tão triste. Eu queria tanto conversar com o capeta. Você é doido demais, você é doido demais. Você é refrigerante aí, Carol. Ali, por favor, aí. Isso, se começou de uma mesmo. Ali, sim. Ah, tem copo ali? Quer ver? Não. Não foi Deus que fez também, não. Fui eu. Você muito feliz, mano. Ela te deu a casa assim, sim. Mas aqui. Coisa, quando eu vou começar a falar, não tem que discutir nada. Tem que falar. Ela começou a falar, cala a boca, fica quieta. Eu sou perfeita. Eu sou perfeita. Meus filhos são comuns. Eu sou perfeita. Eu sou melhor do que Jesus. E eu orgulho por isso. Se quiser fazer comigo pior do que fez com o tal de Jesus, pode fazer. A morte é maravilhosa.
A morte é dona de tudo. A morte é dona de tudo. Deus. Quem fez Deus foi os homens. Ô mãe, como é que faz pra fazer um cafezinho rapidinho? Eu tô vendo menino rã. Eu tô vendo menino rã. Engraçado. Eu não sei se é por incrível que pareça a palavra certa, o que eu mais sinto falta na minha vida é a minha mãe. O que eu mais lembro na minha vida, minuto por minuto, é a minha mãe. Um dia, minha mãe me perguntou assim, Nenê, você já viu eles? Eu falei, que eles? Ela falou, esse é uma porção deles. Eram os astros que atentavam a ela, né? Os astros ofensivos, negativos, que atentavam a ela. E eu sou do astro positivo, não sou do astro negativo. Eu sou do astro positivo, útil. O meu pai judiou muito dela, disse pra minha mãe assim, ou você interna sua mãe, ou a gente não vive junto. Primeiro, ele chamou a ambulância pra levar minha mãe. Chamou o médico com camisa de força. Aí o médico falou, não, essa daí não é camisa de força, essa daí não precisa. Tá bom. Aí ele ficou me atentando, me atentando, me atentando, até que fez eu levar minha mãe lá no Engenho de Dentro. Nós fomos de trem, coitada da minha mãe, inocente. Tá bom, aí deixei ela lá, no hospício. Quando foi na quinta-feira, eu fui lá visitar ela, ela tava com o braço todo roxo. Eu falei, o que que foi isso, mãe? Ela falou, foi o desgraçado. Deu choque nela, bateu nela, ela tava com o braço todo roxo. Minha avó falava assim, chamava ela de Estanira. Estanira, tenha dó de mim, me tira daqui, Estanira. Aí eu fiquei com dó demais dela, mas deixei ela lá assim, mesmo. Falei, depois eu venho, mãe, vim ver a senhora, buscar a senhora. A partir do momento que ela largou meu pai, a primeira coisa que ela fez, deixou nós na casa não sei de quem no morro lá e foi buscar minha avó no dia seguinte. E a minha avó sempre seguiu com a gente até morrer. Então, para que eu nunca carregasse isso que ela carrega até hoje, eu já sabendo dessa história, eu jamais tentei fazer isso. Até hoje ela carrega isso com ela. Ela chora até hoje por isso. Estanira. Oi, ai. Como é que a vida é dura, né, gente? A vida é dura, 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 dura. A vida não tem dó, não. Ela é mal. Mas que a gente peleja, que a gente quer bem, que a gente quer o bem, mas fica destraviado. Aí, ó.
tem coisa zoando aqui, ó, no meu ouvido. Aí assim, tim. E eu acho que é os remédios, entendeu? Porque eu bebo muito remédio, mas muito remédio. E esse tudo é dopante, esses remédios. Eu acho que é por isso que eu tô com a língua assim. Desgovernada. E eu tô desgovernada. Já sabe o que é uma pessoa desgovernada? E uma pessoa nervosa, assim, querendo falar sem poder, agoniada. E eu não sei o que, que eu faço. Eu já estive pensando em parar um ano sem beber o remédio. Porque tem vez que a minha cabeça tá parecendo, sabe o quê? Um copo cheio de sonrisal, fervendo assim, ó. Atesto que Estamira Gomes de Souza, portadora de quadro psicótico de evolução crônica, alucinações auditivas, ideias de influências, discurso místico, deverá permanecer em tratamento psiquiátrico continuando. Bem, a deficiência mental, eu acho que tem, é quem é imprestável, né? Ora, quem tem problema mental, bem, perturbação também é, né? Perturbação, depois eu estive pensando, perturbação também é. Mas não é deficiência, né? Perturbação é perturbação. Qualquer um pode ficar perturbado. Minha irmã Maria Rita é uma grande preocupação para minha mãe, né? Porque já tá com 21 anos. E ainda não conseguiu. Acho que não conseguiu se achar. Eu não condeno nenhum dos três, não. Mas eu falo mesmo, eu de vez em quando tenho uma mágoa deles. Se minha mãe criou os dois, passando fome, eu achava que ela tinha que ter me criado também. Ela tinha condições de ficar comigo, sim. Entendeu? Só que as pessoas não viam isso. Eu via. Eu acho que eu sobreviveria com a minha mãe. A Ângela falou assim pra mim, você quer ir lá ver sua mãe? Eu falei assim, quero. Aí eu cheguei, olhei pra ela assim, ela tava deitada, aí ela ficou me olhando. Sabe, eu lembrava da minha mãe, eu lembrava que eu tinha uma mãe, mas um tempão que eu fiquei sem ver minha mãe. Aí quando eu vi minha mãe, eu lembro como se fosse hoje, ela tava sentada assim na varanda, no chão da varanda. Aí quando eu cheguei, aí ela tava lá e falou, olha lá sua mãe. Aí meu irmão, vai lá ver sua mãe. Aí quando eu olhei minha mãe, eu fiquei com muito medo dela. Aí me deu um medo deles me tirar da Ângela e eu ter que voltar pra ela. Aí eu fiquei com medo. Eu fiquei assim, caramba, eu tenho uma mãe assim. Até hoje é confuso. Eu não sei o que, que é bom, não sei se foi bom viver com a Ângela, não sei se foi bom ter deixado a minha mãe. Mas a minha mãe, Estamira, ela merece muita coisa, ela vai conseguir ainda. Depois que ela foi pro lixão lá de Caxias, eu acho que ela não. Ela melhorou muito, assim, em relação aos distúrbios. Às vezes ela fala certas coisas que parece até assim, verdade, assim, que você fica. Te deixa balançado.
Mas o meu irmão não acha isso. Meu irmão acha que ela é totalmente possuída por uma força maligna. Hoje minha mãe tá do jeito que ela tá, né? Depois de tudo que ela passou na vida. Eu não tô julgando ela, não tenho raiva dela. O que eu tô fazendo, que eu tô... Não tô, assim, procurando mais ir na casa dela, nem conversar com ela, é porque... Toda vez que eu vou falar com ela, ela blasfema contra Deus, ela misturou um montão de, acho que, Deus, religião. Clinicamente falando, ela completamente, né, é louca, né, tem um laudo até o médico. Mas ali, espiritualmente, ela parece, a pessoa acredita ou não acredita, é influência demoníaca, né, demônio, né. Inventa um montão de nome e faz ela ficar daquele jeito. Então, aquilo já estava me cansando, me chateando muito. Então, eu falei com Deus, né, na minha fé, na minha oração, falei assim, eu só quero voltar... assim, a ter com minha mãe, na casa dela, em casa. Então, quando o Senhor me der a certeza de que ela está perdoada, liberta e curada pelo Senhor, porque o Senhor, né, pode tudo, né? Os homens estão pior do que os quadrúpulos. É a decepção de todos os povos. A decepção de quem revelou o homem como o único condicional. É mole? Me dá tristeza, me dá vergonha, me dá nojo. O que, que eu faço? Olha, eu já tive vontade de desencarnar. Eu falei, mas se eu desencarnar, eu não cumpro a minha missão. A minha missão é revelar. Seja lá quem for, doa quem doer. A minha cabeça trabalha muito, mas o trocadilho fez com que me separasse até dos meus parentes. Eles não estão vendo também, não. Eles estão igual Pilatras fez com Jesus. Já me bateram com pau para mim aceitar Deus. Mas esse Deus desse jeito, esse Deus deles, esse Deus sujo, esse Deus estrupador, esse Deus assaltante, em qualquer lugar, em tudo quanto é lugar, esse Deus arrombador de casa, com esse Deus eu não aceito. Nem picadinha a carne, nem a minha carne picadinha de faca, de facão, de qualquer coisa. E eu não aceito, não adianta. Eu sou a verdade, eu sou da verdade. Os homens é o superior na terra, o bicho superior. O homem também é bicho, mas é superior. Trocadilho fez isso. Agora eu vou revelar, quem quiser me matar, pode matar. Não mataram Jesus? Jesus não é bom demais agora, depois que ele morreu? Mas eu não, comigo é esquisito. A solução é fogo. A única solução é o fogo. Queimar tudo os espaços, os seres, e pôr outros seres nos espaços. A terra disse, ela falava, ela agora que já está morta.
Ela disse que então ela não seria testemunha de nada. Olha o que aconteceu com ela. Eu fiquei de mal com ela uma porção de tempo. E falei pra ela que até que ela provasse o contrário. Ela me provou o contrário, a terra. Ela me provou o contrário porque ela é indefesa. A terra é indefesa. A minha carne, o sangue, é indefesa, como a terra. Mas eu, a minha áurea, não é indefesa, não. Se queimar os espaços todinho, e eu tô no meio. Pode queimar, e eu tô no meio, invisível. Se queimar meu sentimento, minha carne, meu sangue, se for para o bem, se for para a verdade, para o bem, pela lucidez de todos os seres, para mim pode ser agora, nesse segundo. Eu agradeço ainda. Mira, eu não concordo com a vida, eu não vou mudar meu ser, eu fui visada assim, eu nasci assim e eu não admito as ocorrências que existem, que têm existido com seres sanguíneos, carnívoros, terrestres. Não gosto de erros, não gosto de suspeitas, não gosto de judiação, de perversidade, não gosto de humilhação, não gosto de moralidade. O fogo, ele está comigo agora. Ele está me queimando. Ele está me testando. Sentimento, todos os astros têm sentimento. Este astro aqui, esta mira, não vai mudar o ser. Não vou ceder o meu ser a nada. Eu sou esta mira e tá acabando. É esta mira mesmo. Tive sorte. A única sorte que eu tive foi de conhecer o senhor Jardim Gramacho, o Lixão, o senhor Cisco Monturo. Eu amo, eu adoro. Como eu quero bem meus filhos
E como eu quero bem meus amigos. Aonde pode ir agora, não? Aonde pode ir agora, não? E eu nunca tive aquela coisa que eu sou. Sorte boa. Não posso ir agora não, Sirene. Puxa vida, Sirene. Dejani, sou Brasil. Dejani, sou Brasil. Dejani, outra filha minha. Filha marítima. São filhos marítimos. Que é imaginar, tem, existe. É. Sabia que tudo que é imaginar existe, é e tem? Pois é.